exatamente na rua Eulália Carneiro de Campos, Jardim Alvorada, que nós nos deparamos com vários homens trabalhando, uns varrendo, limpando os buracos para vir a Operação Tapa Buracos. E o secretário Paulo César, que assumiu a Secretaria de Obras agora recente, tem muito pela frente para se fazer. Há quem diz que aqui seria necessário é o recapeamento asfáltico, mas a princípio só a operação tapa-buraco. Pegar o Paulo César aqui de surpresa, né? Nós passando por aqui, Paulo César, estamos indo ali na Santos Dumont com a Guilherme de Paula, onde tem um bueiro que está 100% tapado, chegou a nascer uma árvore lá, uma galinha já botou lá, já chocou os pintainhos, pintainhos viraram frangos, outros galos, outros foram para o risoto, aquela coisa toda. E aqui, há quem diz da necessidade de um recapeamento, mas a priori vai ser só um tapa-buraco mesmo. A priori nós estamos fazendo um tapa-buraco aqui, só que já está na previsão orçamentária, nós já elaboramos já todo o projeto, e no máximo até setembro a rua Eulália vai ser feito o recap, aquele micro pavimento igual está sendo feito nas outras avenidas. Já está previsto para o orçamento já. Nós temos ruas aqui que já se fez necessário pavimentação asfáltica lá há 8 anos atrás, 10 anos, 15. Então há muito que se fazer nessa área e você, resumindo, está lascado, hein, homem? Tem trabalho demais pela frente aí, hein? Em mais de 66 anos de administração pública no município de Campo Mourão, foram construídos 21 postos de saúde. Em 2 anos, a administração Regina Dubai construiu 7 postos de saúde e está construindo a UPA, que é ali na nossa Asa Leste. Todos esses recursos, todas essas obras demandaram recursos. Não conseguimos atender a contenta a população na questão de limpeza de bueiro, na questão de tapa-buraco, porque a prefeita teve uma visão um pouco maior do que os outros administradores. Ela investiu nesses postos de saúde, desprendeu um número de recursos para que hoje Campo Mourão estivesse entre as 21 cidades do Brasil, das 5.530 cidades, contemplada com o curso de medicina. Agora hoje é o quê? Só falta inaugurar os postos de saúde e colocar ele para funcionar. Agora nós temos, agora a prioridade é o quê? Recapear e tampar os buracos da cidade. Mas muitas ruas, muitas avenidas já foram recapeadas. Muitas, né? Mas nós estamos fazendo, a prefeita exigiu que se fizesse o serviço bem feito. Hoje nós estamos fazendo um tapa-buraco para simplesmente amenizar. Isso. Mas aqui a rua Eulália vai receber um micro pavimento em toda a sua extensão. Então, desta forma, vai estar sanado um problema por seus próximos 7, 8 anos. E para essas novas imobiliárias, novos loteamentos, tem uma lei mais rígida com relação ao asfalto que essas loteadoras fornecem aos compradores de terrenos? Isso. Agora, logo quando assumi a secretaria, pedi para o secretário de planejamento que encaminhasse para mim todos os projetos aprovados, que eu estarei acompanhando de perto a execução. E tem alguns loteamentos que já vão ser notificados nos próximos dias, que é bueiro com acima mais alto, bueiro com a guia mais alta do que o asfalto, dificultando a captação, aí a água vai acabar escorrendo demais em cima do asfalto. Então nós já estamos de olho, os loteamentos que nós, com o nosso corpo técnico, entender que vai ter que refazer, nós vamos estar notificando esse loteamento.